Menizinho. Vamos lá, galera, nosso live de hoje, gente. Me diga aí, por favor, galera. Lucas, boa noite. Seja bem-vindo ao nosso live, Lucas. Matheus, amigo, mas você não... Saúde! Meu Deus, o que tá acontecendo com a Vivi, gente? Deus do amado, gente do céu, eu vou embora daqui. Muito bem, nome de Clube do Caribe. Capora, amigo. Eca. Agressividade. O que o nosso amigo de indicação para quem vai assistir a série que ele vai. Mais papel. Vai acabar com o papel punhando. Vamos lá, galera. Vamos fazer um desafio. Manda esse repórter. Acho que ele... Ah, pelo amor de Deus. 4. 4. Eu fiquei parando mais agora. Depois que alguns chegaram. Vamos lá, gente. Olha aí, nosso amigo Lucas tá com a... Sai daqui! Não tô brincando assim, não. Sai daqui. Não.
pedaço de papel. E não tem aí? Tu usa demais, né, cara? Acabou guardando a toda. Remove alguns aí, amigo. Mas vai aparecer.